Fala galera, e aí, como é que vocês estão? Tudo bem? Rodrigo Sângelo mais uma vez, isso mesmo, olha quem tá aqui. Isso aí galera, se você não é inscrito, se inscreve no canal, deixa o seu like, compartilha com toda a gente do grupo do WhatsApp e ative o sininho das notificações. Se você não está recebendo vídeo todo dia, é porque você não está ativando o sininho das notificações, ok? Vai no meu Instagram, Rodrigo Sângelo Oficial, vai no da Mércia também, no seu Instagram? Sim, Mércia Sângelo. Aqui, ele tá começando a caminhar, começando a andar, tá vindo turista já, né, Mércia? Sim, ele tá começando a andar um pouco mais. E é isso aí. Vamos ter fé em Deus que tudo vai dar certo, galera. Galera, é um dos lugares que recebe mais turista aqui em Portugal, né, Mércia? É muito visitado. A última vez... O santuário, né? É, o santuário de Fátima. É isso mesmo, galera. Enfim, é um lugar que recebe muito turista, vem turista praticamente do país todo, de outros lugares da Europa para conhecer aqui. Beleza? E a gente vai até aqui para vocês verem mais um pouquinho sobre esse lugar. É isso aí, galera. Para você que não é inscrito no canal, caiu de paraquedas aqui agora, meu nome é Rodrigo Sângelo, beleza? Esse é um canal informativo, é um canal de diversão, é um canal que fala bastante sobre a nossa vida, é um vlog também, fala tudo um pouco sobre Portugal. Então, você que quer saber sobre Portugal, você assista os nossos vídeos, beleza?
só para você ficar um pouco familiarizado mais com Portugal, tá bom? É, se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal. Tem pessoas que estão assistindo muito vídeo, não é inscrito, se inscreve no canal, tá bom? A gente sempre procura trazer algum conteúdo diferente, né, Mércia? Para vocês. E sobre o like? Tem muita gente que não... Gente, que não dá o like. Deixa o like, se você gostar do vídeo, deixa o like. Ativa o sino das notificações para receber os vídeos. Aqui tem sempre conteúdo, pessoal. Sempre conteúdo. A gente faz o máximo de sempre mostrar alguma coisa nova para vocês todo dia. Agora, é claro, com muito carinho, né, Mércia? Sim. Com muito respeito. Sim. A gente respeita toda a gente. A gente não consegue agradar todo mundo. A nossa intenção não é agradar ninguém. É ser autêntico. Nós somos isso aqui, ok? E vai lá no Instagram, Rodrigo Sângelo Oficial. E Mércia... Você tá brincando aí? Eu tô brincando de... do Minecraft, que a gente tem poder. Então eu vou provar e você já vai... Vem cá, vocês dois. Que a gente tem zumbi de dano. Poder? Fala aí, como é que é? É um, tem um carinha que ele tem poder de raio. E ele é um igual um lobo. Mas ele tem que matar zumbis, ah, é? Esqueletos, tipo a gente, que tem um machado e também um mutante gigante que é um esqueleto e um zumbi ao mesmo tempo, que tem todos os poderes. Show! E a gente tem que ter a diversa e todos os poderes também para poder ganhar dele. Show de bola! E a gente pode ser um vampiro. Deixa o like nesse vídeo, tá, gente? Não falou o nome do seu canal? Não, cara, tu me põe, inscreve no canal, deixa o like. Pro Rodrigo, pra ele também, gente. Meu pai já... Galera, não resisti. Aqui, ó. Ontem fizemos outra compra aqui também, né, Arthur? Fizemos. Aqui, vem aqui, Arthur. Fala com o pessoal aqui. A mãe foi... E nós não aguentamos e hoje fizemos outra compra. Tá indo embora agora. Olha lá. Shopping vazio. Os últimos a sair do shopping. É não? Mandei fechar o shopping só pra gente comprar. Olha lá. Olha lá, tu põe lá.
Aí, galera, eu sempre falo, vocês não acreditam, né? Tudo acaba em Mac. Ana Lívia não deu muito bem pra ela hoje, não deu certo, né? Mas você ganhou algumas coisinhas, né? O Arthur, como sempre, se dá bem. O Gustavo também se deu bem. Deu mesmo. Fez a festa, né? Ana Lívia ficou chupando o dedo. Mas tem outro dia. Olha, nós estamos aqui. Indo pra casa, são exatamente agora... Epa, 22 horas e 25 minutos. Estamos aqui em Leria, se preparando já já. Esperar o pedido do Mac. Pra gente ir pra casa. Vitória. Manda um oi, galera. Alô. Gente, se inscreve no canal, deixa seu like, segue Alô. A gente lá. Alô. Hello. Hello. Oi, gente. Oi, gente, vai lá no canal do Coicoi. Deixa muito like lá, tá? É isso aí. Galera, um grande abraço, tá? Se você não é inscrito, se inscreve no canal. Compartilha esse vídeo com seus amigos. Quem tem o desejo de conhecer Portugal, saber como é Portugal. Todo dia tem novidade aqui. Beijo no coração. Que Deus abençoe todos vocês.